Fala galera! Bom, seja muito bem-vindo ao meu canal. Para você que não me conhece ainda, meu nome é Cleiton Valério e eu criei esse canal com o intuito de poder ajudar você que trabalha com vendas e até mesmo você que não trabalha com vendas a você se encorajar e a se lançar nessa atividade que é tão maravilhosa, que é a arte, é a atividade de vender, ok? Bom, o tema que eu quero falar hoje é sobre o vendedor fogueira, né? Eu estou diante aqui de uma lareira, né? Por sinal, ela tá bem acesa, né? O fogo, a chama tá bem alta e isso está muito relacionado à atividade de vendas. Então me deu esse insight e eu resolvi gravar esse vídeo aqui para o canal e eu acredito que esse vídeo vai falar muito com você. No começo de toda atividade de vendas, muitos vendedores, até quem não é vendedor e entra na área de vendas, ele acaba se tornando uma chama, né? Uma chama forte, uma chama acesa, uma chama que realmente faz a diferença, que chama a atenção. Se eu apagar todas as luzes aqui de onde eu estou, né? Essa lareira, ela vai ficar acesa, porém ela não vai ficar acesa a noite inteira. Aí que está a grande questão. Muitos vendedores são igual essa lareira acesa, né? No começo, enquanto você tem muita lenha, você tem muito gás, você tem muitos sonhos, você tem muitos projetos, você fica assim, ó, fervoroso, né? Com baita de um calor. Só que com o passar do tempo, com o passar dos dias, das semanas, dos meses ou até mesmo dos anos que você está na atividade de vendas, você vai esquecendo de uma coisa muito importante, que é isso aqui, ó. Não é um porrete, tá? É lenha. Muitos vendedores deixam de lado a lenha, eles param de colocar a lenha. O que é a lenha na atividade de venda? São os teus sonhos, os teus projetos, tudo aquilo que você listou quando você começou, quando a tua chama estava muito acesa, tudo aquilo que você listou e colocou como objetivo, com o passar do tempo você não foi alcançando, porque a atividade de vendas ela é muito desafiante, e isso foi baixando a temperatura, isso foi fazendo com que o fogo que mantinha você aceso em busca dos teus objetivos fosse se apagando lentamente. E você não se deu conta, ou você se deu conta, mas você não tinha ânimo e não tinha forças para poder colocar lenha e você manter esse fogo aceso. Eu resolvi gravar esse vídeo para alertar você, porque eu tenho percebido que muitos vendedores, muitos profissionais da área de vendas estão com a chama quase que apagando, alguns até apagaram. Mas entenda o seguinte, isso não é o fim, tá? Ainda tem muita água para rolar e tem muita coisa para acontecer. Mas eu quero aqui, não é te motivar não, eu quero aqui te incentivar, né, a você pegar lenha e botar nessa tua lareira, nessa tua fogueira, incendiar essa tua paixão, esse teu amor por vendas. Esse fogo aqui é o fogo da paixão, é o fogo do amor pela atividade de vendas. Quando esse fogo apaga, obviamente que ele não vai, primeiro, esquentar o ambiente e muito menos contagiar pessoas para estarem perto. E qual que é o objetivo de uma lareira? Normalmente, né, é as pessoas se reunirem para se aquecerem. Quantas pessoas no começo, quando você iniciou a tua atividade de vendas, chegavam perto de você para se aquecer? O que é o se aquecer? Ouvir uma palavra tua, ouvir um conselho teu, ouvir uma dica tua. E hoje essas pessoas não te procuram mais. Por quê? Porque essa chama tua, ela se apagou. Essa chama tua não aquece e não atrai mais pessoas para próximo de você. Ei, meu amigo vendedor, minha amiga vendedora, eu quero alertar você no seguinte: essa lenha aqui está na tua mão. Sabe qual que é a lenha que vai manter esse fogo aceso? É os teus sonhos, é os teus projetos e é os teus objetivos que você deixou apagar. Mas eu tenho uma dica boa, eu tenho uma notícia boa também para você. Você é o grande responsável por colocar essa lenha e reacender essa chama. E eu tenho certeza que muitas pessoas vão voltar a te procurar, muitas pessoas vão buscar dicas em você e com certeza você vai inspirar muitas pessoas, beleza? Não adianta apenas ter chama no começo, você precisa manter isso aceso. E essa lenha está nas tuas mãos, chamada os teus sonhos, os teus projetos e os teus objetivos, beleza? Se você gostou dessa dica, se liga, clica aí no botão em algum lugar dessa tela, né? Se cadastra, se inscreve aqui no meu canal e você vai receber dicas diárias como essa.
Veja bem, não é uma dica de motivação, mas é uma dica para te inspirar e alertar você para você acordar. Porque se eu não botar essa lenha aqui, já já, esse fogo apaga e não vai mais me esquentar. Fechou? Grande abraço para você, tamo junto e junto nós somos muito mais fortes.